Boa tarde, sejam bem-vindos a mais um Conversa Legal. Conversa Legal, como sempre, trazendo aí temas importantes para o mundo jurídico, temas importantes para o mundo do empresariado no geral. Hoje, para você ter uma ideia, olha que tema interessante a gente está trazendo: a questão da responsabilidade civil frente aos avanços sociais e tecnológicos. Ou seja, um tema super importante, super interessante, que inclusive me enviaram alguns e-mails pedindo esse tema, falando aí da tecnologia, falando do avanço social. Para falar sobre esse tema, eu trouxe aqui o doutor Luiz Fernando do Vale, de Almeida Guilherme, da Almeida Guilherme Advogados Associados. Boa tarde, doutor. Boa tarde, Alexandre. Boa tarde, Camila. É um prazer estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite. Prazer é nosso. Hoje temos aqui uma nova integrante do programa Conversa Legal, Camila Davi. Camila, boa tarde. Boa tarde, Alexandre, doutor Luiz Fernando. Boa tarde, internautas. Mandem suas dúvidas que vamos respondê-las na medida do possível durante o programa. Alexandre. Então, para começar o programa, eu gostaria que o nosso entrevistado aqui se apresentasse para o internauta que está nos assistindo. Doutor, por favor. Bom, eu sou professor de Direito Civil em algumas faculdades de São Paulo, entre elas o Mackenzie FMU, e eu tenho um crédito na pós-graduação do Mackenzie, onde eu trato de temas sobre responsabilidade civil. Dentro dos temas tratados, um deles é esse que o Alexandre me chamou hoje aqui para que nós possamos conversar e também para que o internauta possa se atualizar sobre esse tema que é de suma importância para vocês. E o doutor Luiz Fernando, ele está lançando um livro, né? Depois a gente vai falar um pouquinho mais focado nisso. Eu queria, Camila, mostra um pouquinho a cara do livro, só para a gente ter a noção da capa aí. Vamos dar uma olhada. Olha aí, responsabilidade civil, tá? No meio do programa, a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso, a gente vai dar um enfoque nele e falar como é que você pode obter esse livro. Mas eu gostaria de já começar o programa, doutor, falando como é que surgiu a ideia de criar esse livro. Bom, Alexandre, eu tenho vários alunos e orientandos na pós-graduação do Mackenzie e eu pensei que seria interessante uma forma de estimular o aluno a estudar, escrevendo artigos, né, sobre um tema específico, onde ele me apresentaria o tema e nós estruturaríamos então esse tema para colacioná-lo ao livro, tá? Então me parece importante, né, fazer com que as pessoas, com que o mundo jurídico, com que os alunos do direito pensem, né? Eu acho que é um dos grandes marcos de ser professor. E a partir disso eu estruturei com os melhores alunos da pós-graduação do Mackenzie esse livro que será lançado na semana que vem. Então foram temas e artigos dos próprios alunos. Sim, temas dados em sala de aula com Tá. ideias dos alunos, dado o meu ok depois para a publicização desses artigos. E qual que foi o critério para selecionar os melhores artigos? Bom, o critério foi escrita, né? Tá. Temas extremamente novos, né? São temas que no mundo acadêmico a grande maioria dos livros ainda não trazem, dentre eles o bullying na internet, que eu acho um tema extremamente importante, E tá? extremamente atual, né, Extremamente doutor? atual, né? Pois é. Então a questão da responsabilidade social de se informar hoje em dia pela internet. Isso é muito importante e me parece que deveria ser tratado via um artigo, como a gente fez nesse livro. Ah, o tema do bullying, a gente, né, todo dia tá escutando aí casos de bullying. Existem outros temas que também estão presentes aí na rotina atual do brasileiro? Olha, DPVAT, né, que uma DPVAT. aluna minha escreveu. A Bárbara, questão, não vou, eu até peço desculpas para todos os coautores, porque eu não vou ter de cabeça todos os artigos com os nomes. Mas a questão do dano moral, o inadimplemento, a inteligência da aplicação do dano moral no Brasil hoje em dia, se é uma mera via compensatória, se é uma via sancionatória. Então são esses temas que eu acho importante que os estudantes de direito devem trabalhar, e o tema da responsabilidade civil no Brasil é um tema de extrema importância e muito pouco e mal trabalhado. Então, eu achei que esse livro pode vir sim a trazer uma
uma conquista para o mundo jurídico, e eu gostaria que meus alunos, de um modo geral, se interessassem pela escrita, né? Então, eu espero que esse seja o primeiro de uma série de livros que serão lançados anualmente sobre o tema responsabilidade civil. Tá? Então, já existe, pelo menos, o projeto da sequência desses livros. Ah, sim. Tá. O projeto existe, sim. E, ao meu ver, a partir de um projeto, a partir do momento em que esse livro ele se tornar um livro mais conhecido para os brasileiros de um modo geral, a gente possa alcançar mais alunos com temas mais novos, com novos argumentos, né? Já tenho visto alguns alunos me procurando, por exemplo, para escrever sobre indenização do provedor de internet, querem saber sobre responsabilidade civil médica, o cirurgião plástico, professor, o senhor acha que a responsabilidade de meio é de resultado? Bom, eu entendo uma coisa, você deve escrever outra e me provar que aquilo que eu penso aceita um outro tipo de argumento. Isso é o mais bonito no mundo do direito, né? E dentro desses alunos que vêm com essas ideias, você conseguiu captar genialismos ou pessoas que se destacam mais com, sim, ideias inovadoras? Me fala um pouquinho sobre isso. Eu acho que, como toda profissão, existem algumas pessoas que se destacam mais do que outras. O que é se destacar no mundo do direito, né? Ao meu ver, se destacar é ter garra, é ter acuidade no que se faz. Não é aquela pessoa que pensa em dinheiro. Eu dou aula toda noite, dou aula três dias pela manhã. Eu reparo que as pessoas estão muito preocupadas no ganhar. Ah, eu preciso do meu emprego. E me parece que o tema, né, a felicidade na vida é você gostar daquilo que você faz. E quem é que vai fazer um artigo melhor, ter um pensamento, escrever, ter um tema suscitado de uma forma mais bem elaborada, vai ser aquele realmente que tem mais gosto por aquilo. Tem a paixão na coisa. Tem a paixão pela coisa. Perfeito. Tá? E a identificação desses temas, né, dentro da responsabilidade civil, como é que você vê isso? Você vê isso como uma extrema importância, é um mapeamento mesmo? Como é que você vê? Olha, Alexandre, é muito importante a sua tua pergunta e muito inteligente essa pergunta. A questão é o seguinte, a responsabilidade civil não é uma matéria que deveria ser dada em faculdades de direito. Inclusive, infelizmente, a matéria responsabilidade civil já foi retirada do grande número das faculdades de direito no país. E eu acho que a responsabilidade civil, ela vem depois da responsabilidade social. Todos nós temos responsabilidade social. Responsabilidade social em pagar impostos, responsabilidade social em ajudar o próximo, responsabilidade social em amar os nossos filhos, em respeitar as nossas esposas. Uma série de responsabilidades que a vida moderna pode retirar. E isso vai gerar um efeito. E esse efeito pode sim vir a ser a responsabilidade civil. Mas antes disso, é um repensamento da responsabilidade social que me parece que está, que o mundo precisa repensar essa responsabilidade que as pessoas têm com as demais no mundo que vive. Em termos, eu queria que você falasse um pouquinho de responsabilidade civil em si. Quais são aí, qual que é o alcance da responsabilidade civil? Eu queria que você falasse um pouquinho de penalidade, eu queria que você desse uma amplitude aí pro tema. Tá certo. Então, a responsabilidade civil, o que é responsabilidade civil, né? Responsabilidade civil é a obrigação que é gerada por uma parte quando foi gerado um dano àquela vítima. Então, a responsabilidade civil, pelo nosso direito civil brasileiro, nós temos de duas espécies. A subjetiva, onde eu preciso comprovar a culpa daquele que gera o dano àquela vítima, e a responsabilidade civil objetiva, que eu não preciso comprovar a culpa por aquele que cometeu o dano àquela vítima, né? Nós estamos falando aí dos artigos 927 do Código Civil, o parágrafo único vai tratar da responsabilidade civil subjetiva,
Desculpa, o caput vai tratar da responsabilidade civil subjetiva, o parágrafo único da responsabilidade civil objetiva, e a parte de responsabilidade civil no Código Civil é uma parte bastante pequena, que vai do artigo 927 ao artigo 954 do Código Civil. Além disso, nós temos a responsabilidade civil presente em várias leis brasileiras, né? Principal, Código de Defesa do Consumidor. Constituição Federal, artigo 37, parágrafo 6º. Leis esparsas, né? Leis desde lei de licitação 8666 de 94, até aí leis esparsas ambientais e tudo mais, que não vem ao caso, senão a gente não sai daqui hoje, com tantas leis tratando sobre o tema responsabilidade civil. Porém, a responsabilidade civil, ela tem como natureza não só a compensação, ou seja, a compensação daquele dano que foi gerado, mas também a sanção, ou seja, eu vou sancionar aquela pessoa para que ela não cometa mais esse dano contra aquela vítima ou vítimas em potencial. Então isso traz uma série de formas de se pensar na sociedade para que nós não cometamos mais nenhum tipo de erro, nenhum tipo de dano a terceiro. Por exemplo, se você não pode sair da sua casa sóbrio, né? Porque isso, você vai atropelar alguém, vai bater o carro, vai gerar, evidentemente, uma responsabilidade civil. Mas existe uma lei que diz que você não pode fazer isso, não é? Porém, você faz. Você comete isso 3 vezes, você é responsabilizado. Na última, o juiz vê que você tem cometido isso diversas vezes. O que acontece? Simplesmente, ele te sanciona monetariamente, pecuniariamente, para que você não cometa mais esse tipo de ação, tá? Então, a responsabilidade civil, ela serve tanto sob o prisma compensatório como o prisma sancionatório. Tem muita gente que confunde um pouco, né, a responsabilidade civil com responsabilidade criminal. Como é que funciona essas diferenças, né? Tem gente que já, nesse exemplo que você comentou aí, já sai... É criminoso, o cara que atropelou e estava bêbado e tal. Eu queria que você ponderasse um pouquinho essa diferença entre as duas. O direito, na verdade, é uma ciência única. Pode ser considerado uma ciência ou uma teoria única, né? Porém, ele é dividido em matérias, meramente para facilitar o quê? A compreensão das pessoas que o estudam. Então, o direito é dividido em direito civil e em direito criminal. Em direito constitucional, direito administrativo, trabalhista, previdenciário, ou seja, uma série de ramos aí do direito. Vamos fazer só essa distinção entre direito civil e direito criminal. O direito criminal é aquele onde o Estado vai punir a pessoa tendo a maior pena, a retirada da liberdade da pessoa. Ou seja, a pessoa, ela é recluída a um cárcere. Já no direito civil, a gente vai trabalhar a ideia meramente da sanção patrimonial, ou seja, havendo aí qualquer tipo de dano, esse dano vai ser gerado e deve ser pago meramente com dinheiro. Que me parece hoje em dia, né, Alexandre, uma boa forma de sancionar as pessoas, né? Me parece que as pessoas ligam mais para dinheiro hoje em dia do que para a própria liberdade. Então, a responsabilidade... Aquela velho ditado, né? Quando dói no bolso... Quando dói no bolso, a pessoa pensa, exato. Não é? Pois é? Então, me parece que hoje em dia, você perder a primariedade criminal não é tão penoso quanto você pagar uma sanção civil. Então, a responsabilidade civil, ela tem um papel na sociedade, ainda no Brasil, que ainda não foi descoberto, por mais que o Instituto estivesse desde o Código de 16... Código Civil de 16, e presente, como eu já disse, no Código Civil de 2002, mas a responsabilidade civil ainda não descobriram essa visão da sanção da responsabilidade civil para que nós possamos viver em uma sociedade mais harmônica. Eu acho que a partir do momento em que se descobre, que a sociedade vai descobrir essa sanção, as pessoas vão querer mais os seus direitos. Querendo mais seus direitos, empresas, comunidade, pessoas de modo geral, vão pensar 2 vezes antes de tomar aquela determinada atitude. Perfeito. Tá? Doutor, eu tenho certeza que tem muito aluno aqui, tanto aluno seu quanto pessoas que estão querendo ingressar aí na carreira, né?
Eu queria que você falasse um pouquinho sobre a aplicabilidade das responsabilidades civil. Aonde que vai refletir nas profissões? Qual profissão que a gente vai precisar do seu estudo? Bom, para os alunos de um modo geral, né? Eu falo bastante isso para vocês em sala de aula, se tiver algum aluno meu assistindo, vocês sabem que eu falo bastante que responsabilidade civil é um tema primordial para o direito civil, né? E direito civil, como eu sempre digo, é a base do nosso direito do dia a dia. Então é extremamente importante que as pessoas saibam responsabilidade civil. É importante, primeiro, para aqueles que vão prestar concurso, todas as provas de concurso podem vir a cair em responsabilidade civil. Provas da OAB também, primeira e segunda fase com a ação, né? A ação que deve ser redigida pelo aluno quando ele escolhe a prova pautada em direito civil em processo civil. Bom, mas responsabilidade civil, o mais importante para mim é que a pessoa tenha um conhecimento para a aplicabilidade da responsabilidade no dia a dia. Então, o que eu posso fazer? Eu posso xingar alguém pela internet? Isso me gera uma sanção civil? Eu posso mandar uma foto de uma pessoa via meu Facebook, meu Orkut e assim por diante? Eu posso beber quanto sai de carro? Eu posso... O que é traição no namoro? São temas que vão ou não gerar responsabilidade civil, mas podem gerar uma problemática se a pessoa não souber o tema e não souber se cuidar. Então, a aplicabilidade da responsabilidade civil ela é muito grande. Inclusive, como você me questionou numa questão anterior sobre responsabilidade penal, é o artigo 935 do Código Civil. Você pode ingressar tanto com ação penal quanto com ação civil. Uma independe da outra. Então, é um tema, ao meu ver, um dos temas de maior relevância no direito brasileiro. E nós temos hoje em dia um amplo mercado para o operador de direito, seja como advogado do Estado, que vai ter que defender as pessoas num caso, por exemplo, defensor público, como no caso do Ministério Público, ação civil pública, né, ser promotor, juiz cível na capital de São Paulo, quantos fóruns nós temos e quantas varas nós temos, né? Advogados que atuem na área de responsabilidade civil, por exemplo, responsabilidade civil em favor de um nicho de mercado, por exemplo, bancos, né? Responsabilidade civil em outro nicho de mercado, por exemplo, telefonia. Então vejam a série de ações que um advogado pode vir a ingressar, inclusive na esfera trabalhista, já que a partir da emenda 45, a responsabilidade civil na esfera trabalhista saiu da ordem da jurisdição estatal civil do judiciário e foi para a justiça trabalhista. Vejam quantas ações, assédio moral no seu trabalho, né? O não pagamento, o adimplemento do contrato de trabalho, uma série de questões que vão ser discutidas na responsabilidade civil trabalhista e como o mercado precisa desse tipo de profissional, profissional esse que deve ter conhecimento da matéria, que deve estudar a matéria, que deve conhecer a aplicabilidade da matéria, não só na justiça comum, mas também em outros, na justiça trabalhista, como eu disse, e também nos tribunais e tribunais superiores, como o TST e o STJ. Perfeito. Então vou passar a bola aí para a Camila, que vai falar sobre o evento da semana. No dia 19/10, em Brasília, no Superior Tribunal de Justiça, o Dr. Luiz Fernando estará lançando o seu livro Responsabilidade Civil. Doutor Luiz, nós temos uma pergunta aqui do internauta Márcio. Ele pergunta se há um monitoramento para o cumprimento integral da pena. Márcio, tua pergunta é excelente, né? Não existe esse monitoramento. Se não ocorrer o pagamento, logo você poderá utilizar o meio da executiva, ou seja, você executa aquela sentença, tá? Camila, eu queria só que a gente focasse de novo no livro e repetisse aí a data do lançamento e o local, tá? Dia 19/10. Dia 19/10 em Brasília, no Superior Tribunal de Justiça, às 18h30. Tá, então quem quiser, o doutor vai estar lá, né? Vai estar assinando. Espero.
Bom, eu e os coautores, nós vamos estar lá no Superior Tribunal de Justiça. Espero, se alguém de Brasília puder me dar a honra de ir. Fiquei muito feliz quando soube também que alguns alunos meus aqui de São Paulo vão. Acho muito importante, até comentei isso em sala de aula esses dias, acho muito importante as pessoas que atuam no direito conhecer Brasília. Com certeza. Né? Conhecer onde é o Superior Tribunal de Justiça, onde é o Supremo Tribunal Federal, o que é Congresso Nacional, vamos lá conhecer o Congresso, se tiver uma sessão, eu posso participar? Pode, porque é público. Então, é óbvio que as pessoas podem participar. Então, se alguém estiver nos vendo, ouvindo, e tiver interesse em ir para Brasília, será uma honra recebê-los. Tem advogado que passa a vida inteira aqui em São Paulo, ou no Rio, não conhece Brasília, que é o centro ali da... Recurso especial, recurso extraordinário, recurso especial para o Superior Tribunal de Justiça, onde vai ser lançado o livro, e recurso extraordinário para o Supremo Tribunal Federal, e acaba não conhecendo, né? Então é muito importante também ter esse convívio. Faz parte do aprendizado dos senhores. Desculpa, até porque é costumeiro eu falar para os alunos, né? Uhum. Mas é uma ternura que eu tenho em falar para os alunos isso. Eu espero que vocês me levem a mal. Ah, então vamos prestigiar aí o lançamento do livro do doutor. Camila, mais uma pergunta aí do nosso internauta. É do Robson, do Rio de Janeiro. Quando se define que determinado dano vai a júri popular? Robson, boa sua pergunta também, né? Júri popular é meramente para crimes contra a vida. Por exemplo, o homicídio. Então, se alguém matar alguém, gera a sanção do artigo 121 do Código Penal, tá? Mas isso não quer dizer que você não possa, como familiar, por exemplo, ingressar com uma ação na esfera civil contra aquele que matou a vítima. Então, veja, júri popular é só contra crimes contra a vida. Responsabilidade civil são danos gerados à pessoa na esfera civil, ou seja, meramente uma questão que vai gerar, por exemplo, uma dor à pessoa, um sofrimento em relação à pessoa, tá bom? Camila? Dica da semana. Na próxima semana nós teremos o evento jurídico, a FENALAU. Ela vai acontecer no dia 18 a 20 de outubro, das 13 às 20 horas, no Centro de Convenções Frei Caneca. A Enrise estará lá, não deixe de participar. Queria que você fizesse mais uma pergunta, okay. Camila. Na verdade, mais duas perguntas que a gente acha. Doutor Luiz, como é calculado o dano material? Há um teto máximo? Para quem pergunta é o Fernando de São Paulo. Olá, Fernando. Dano material. Vamos lá, o caput do artigo 944 do Código Civil, né? O dano, a indenização é medida pela extensão do dano. Ou seja, você vai ter que demonstrar qual que foi o seu dano. Exemplo, a pessoa bate num taxista, gera o dano material no carro, ou seja, amassou o carro, e gera um dano material chamado lucros cessantes. Ou seja, quanto aquele taxista deixou de arrecadar naquele período que o carro ficou arrumando, tá? É dentro desse patamar que é calculado. Mais uma vez repetindo, é o caput do 944 do Código Civil, a indenização mede-se pela extensão do dano. Camila? A pergunta é de Márcio, de São Paulo. Ele pergunta se, no Brasil, as aplicações das penas se dão mais por danos morais ou materiais? A tua pergunta é excelente também, Márcio. A questão é o seguinte, nós temos, inclusive, os danos morais aparecem no Brasil a partir da Constituição Federal de 88, artigo 5º, inciso 5º e 10º da Constituição, segunda parte do artigo 186 do Código Civil. A gente tem uma súmula 37 do STJ, onde os danos materiais são acumulados pelos danos materiais. Eu não tenho um dado concreto de saber se esses danos eles são aplicáveis mais materialmente ou moralmente. Me parece que mais materialmente, tá? O dano moral ele só é aplicado quando existe o quê? Uma dor em relação à pessoa. Por exemplo, motorista alcoolizado atropela pessoa que estava atravessando a rua, tá? Ou seja, a dor pela perda do meu filho é uma dor
que não vai se passar em um dia, dois dias, é uma dor eterna. Isso gera dano moral. Tá? Vejam, aí eu ingresso com uma ação por conta do dano moral. A grande maioria das ações, me parece que as pessoas ingressam por conta do dano material. Então, se eu fosse responder a você, me parece que as ações são mais ingressadas com base no dano material. Mas já existe uma súmula da acumulação dos dois danos, tá? Como eu disse a você, a súmula 37 do STJ. Doutor, nosso tempo está acabando, infelizmente. Eu sei que a gente tem muito mais coisa para falar, mas eu gostaria que você fizesse uma finalização aí do tema, né? falasse para o aluno que não te conhece ainda e falasse para o profissional também do direito, fazendo essa finalização do tema. Bom, gente, mais uma vez eu agradeço o convite de vocês, da Embrace, o convite do Alexandre, o convite da Camila de estar aqui presente. E eu gostaria de dizer que responsabilidade civil é um tema extremamente importante para a vida de vocês. Eu acho que esse meu livro é o começo do estudo da responsabilidade civil, para quem tem interesse em diversos temas da responsabilidade. Eu acho que o livro é extremamente interessante. Acho que é um tema que tem que ser aprimorado tanto nas faculdades de direito como também nas escolas de um modo geral, porque a gente não pode esquecer a responsabilidade social que advém, de onde se inicia a responsabilidade civil. Tá? Acho que é um tema de bastante expressão, que, na verdade, o estudo do tema vai trazer, com certeza, uma harmonização para a nossa sociedade. Muito obrigado. Doutor, então agradeço a sua presença. Então, o doutor Luiz Fernando aqui dando uma aula, mais uma aula, né, doutor? Falando aí sobre a responsabilidade civil. Agradeço aí a Camila, que fez a interatividade com você. Toda quinta-feira, um novo programa Conversa Legal, um novo tema. Se quiser saber um pouquinho mais sobre algum tema específico, pode mandar para a gente no conversalegal@enriseconsultoria.com.br. Quinta-feira que vem, um novo programa. Grande abraço e até lá.